Boa noite, pessoal. Que alegria estar aqui com vocês de novo. Para quem não me conhece, eu sou um terapeuta espiritual. Meu nome é Wagner Dorin. Eu sou o dono da TV Galáctica, casado com a Karen Rodrigues, né? Agora está sempre na quinta-feira. Eu tenho um programa trazendo sempre novidades para vocês. Hoje eu estou trazendo os banhos, as limpezas para vocês. E assim podendo melhorar um pouco a energia da nossa vida. Então hoje eu vou estar passando para vocês 11 banhos, tá? Poderosos, banho de ervas para ativar seu poder, para ativar a energia de vocês, para mudar a vida de cada um de vocês, para vocês saber como é importante o amor. O amor que vocês têm dentro da sua vida, o amor que vocês têm dentro de vocês. Acreditem que cada um de vocês pode mudar a sua vida, como eu mudei a minha, né? Eu mudei muitas coisas na minha vida, e uma das minhas coisas foi acreditar mais em mim, foi acreditar mais no poder que cada um de nós temos. Vocês devem estar falando, o Wagner está olhando para cá, para lá. Não é, gente, eu estou simplesmente colocando para vocês, montando aqui, ativando o Periscope, ativando. Boa noite, pessoal do Periscope, boa noite, pessoal do Facebook, boa noite, pessoal do YouTube, boa noite a todos vocês. É que eu estou aqui iniciando esse programa maravilhoso que ainda não tem nome, mas vamos colocar o nome aí no futuro, né? Que ainda não está na hora de colocar o nome ainda, né? Mas vamos devagar com tudo isso, né? Então vamos lá, gente. Renata Silveira, muito boa noite. Marise Piloneto, boa noite. Sirvani, boa noite. Ana Lu, boa noite. Gente, a noite está maravilhosa, o dia está maravilhoso e a vida de vocês vai estar maravilhosa. Vamos começar agora, gente. Atenção, hein? A primeira coisa que você tem que fazer: você vai tomar um banho de ervas. Então você vai comprar a erva ou você vai colher essa erva. Então peça licença à erva. Peça: erva, essa energia maravilhosa que eu estou pedindo para você aqui é para me ajudar, é para me fortalecer, fortalecer minha família, fortalecer os meus sonhos, os meus objetivos que eu tenho na minha vida. Então vamos lá, gente. O primeiro banho para vocês, hein? Banho de jasmim, gente. Para que que serve o banho de jasmim? Gente, o banho de jasmim é quando você briga com seu filho, você briga com seu marido, briga com a sua esposa, briga com um amigo. Então o banho de jasmim é para acalmar, gente. E ao mesmo tempo o jasmim é para vocês tomar decisões, porque o jasmim, ele te acalma e faz você tomar decisões. Às vezes o que acontece? Você tá aí entre sair do emprego, sair de outro, tá com eu não sei, não tô me tomando decisão no amor nem nada. Então, ele vai ajudar você a tomar a decisão certa, o jasmim. Eu tô aqui com uma colinha, gente, que para lembrar de tudo não é fácil. Então, gente, vamos lá. Segunda dica para vocês do banho. Banho, vamos lá, anis estrelado, tá? Quem não achar anis estrelado, não, pode ser o anis estrelado, para atrair novos amores. Você ferve, gente, você vai ferver junto, você vai pegar o anis estrelado, tá? Vai colocar ele na água fria e vai deixar ele ferver junto com um pouco de alfazema. Tá? Mas você vai falar: Dorim, mas anis estrelado? Sim, o anis estrelado, gente, ele vai atrair novos amores, ele vai atrair novas energias para você. Então, aquilo que não te pertence, muitas coisas são cortadas da sua vida para surgir pessoas melhores e você não nota. Então, você vê que coisa que eu estou passando para você: o banho de jasmim para te acalmar e para você tomar decisões.
O banho de anis estrelado para você atrair novos amores. Entendeu? Então, tem muita coisa para você. Então, agora, eu vou ensinar para vocês, gente, um banho para energia, para sua energia. Se você está sentindo que a energia tá ruim na sua casa, o que você vai fazer? Você vai pegar a arruda. A arruda você pode tomar com galinho, de preferência durante o dia. Isso eu não falo para tomar banho de arruda. Nem pessoas que estão grávidas, nem pessoas que têm alguma alergia, alguma coisa, porque a arruda também é forte, né? Então, eu falo para você, arruda seca, para você fazer uma defumação dentro da sua casa, dentro do seu trabalho, para melhorar a energia. Arruda para você limpar a sua casa. Você vai pegar arruda, um galinho de arruda, vai pegar a água e vai bater nos cantos da sua casa. Vai bater arruda nos cantos da sua casa, em todos os cantos da sua casa, para tirar essas energias negativas, tá? Vamos lá, gente. Agora, gente, vamos fazer como você que está acostumado a tomar floral. O Dorim também é o Wagner também é terapeuta também em florais, né? Então, vamos lá. Você vai pegar. Essa é a quarta dica já, hein? Você vai pegar três rosas brancas. Você vai pegar só as pétalas. Uma folha de guiné. Uma folha de guiné. E o que que você vai fazer? Vai falar, mas Dorim, não estou entendendo. Sabe aquelas dores que você tem nas suas costas, que muitas vezes são chamadas asas de anjo, que são aqui? Você vai tomar o banho de rosas brancas e guiné para tirar essa energia negativa, esse peso nas costas, essas dores nas costas que você sente. Tá? Então, vai sair, vai fazer uma energia, vai tirar essas energias negativas, os pesos nas suas costas. Tá bom? Essa é a quarta dica. Vamos lá, gente, para a quinta dica, para a prosperidade. Então você vai pegar um botão de girassol, tá? Que já é a energia do sol mesmo, né? Você vai pegar primavera, que é o novo, né? Primavera é sempre o novo. Para quê? Para a prosperidade, porque o amarelo é o ouro, é o dinheiro, é a prosperidade. Esse banho sempre do pescoço para baixo, tá? E agora vamos lá para a sexta dica, gente. Você vai pegar duas rosas vermelhas, tá? Só as pétalas. Você vai pegar uma orquídea, tá? E vai pegar três folhinhas de alecrim. E você vai ferver tudo isso e deixar ele esfriar. E vai tomar banho do pescoço para baixo. Para quê? Para abrir a energia do amor. Você que quer a energia do amor, você que quer a energia do sol, gente. Você que quer a energia para a sua vida, né? Por que eu falo energia do sol? Porque a orquídea, gente, ela tem um brilho. Ela tem uma energia tão maravilhosa que ela consegue abrir a energia do amor. Porque a energia do amor é tudo, você tem que ter amor no que você trabalha, você tem que ter amor naquilo que você faz, você tem que ter amor pelos seus filhos, pela sua esposa, pela sua mulher, pelo seu amigo, pelo seu inimigo também. Você tem que amar a todos, faça a sua parte, tá? Essa é a sexta dica. Quem achar, por exemplo, que é um banho caro por causa de orquídeas, pode ser só as rosas vermelhas e o alecrim, tá bom? Porque a orquídea é bem cara, né? Então vamos lá para a sexta dica, para a sétima dica, que é o alecrim, gente. O alecrim, para que que serve? O alecrim sozinho é para trazer harmonia, né? Aí se você fala assim, pô, mas só alecrim? Olha, gente, para você trazer a harmonia, tirar as mágoas e trazer o dinheiro, você coloca 3 grãozinhos de sal grosso junto. Mais uma dica de sal grosso aí, hein, gente? E você vai tomar esse banho do pescoço para baixo, tá? Essa é a sétima dica para vocês. Aí vocês falam, Hindenberg, boa noite. Isaltina, boa noite. Livana, boa noite, Dorim.
Sandra Santos, ótimas dicas. Vamos lá, gente. Deixa eu ver o YouTube aqui, se o pessoal está perguntando lá. O pessoal, gente, vocês podem perguntar no YouTube. Periscope, pode perguntar também. Vamos lá para a oitava dica, gente. Para que é? Muita gente tá desequilibrado, tá sem harmonia, tá sem vontade de fazer as coisas. Então, o que você vai fazer? Você vai pegar 7 folhinhas de manjericão. 7 folhinhas de manjericão, sim, 7 folhinhas de manjericão. Uma colher de mel e vai ferver. Você vai ferver e vai tomar do pescoço para baixo. Outra dica para vocês: aquela pessoa fala, pô, mas eu tenho outro jeito, Wagner, que eu possa fazer esse banho? Sim, você pode pegar uma bacia, tá? Pegar uma bacia e fazer um escaldo a pé. Também, esses banhos podem ser feitos alguns com escaldo a pé, tá? Mas a maioria sim. Especialmente esses com rosa, você pode fazer com escaldapé. Se você tiver uma banheira em casa, uma bacia, quiser entrar dentro, ficar, por exemplo, uma meia hora nesses banhos com que seja que eu falei agora para vocês, com o girassol, com a primavera, com as rosas vermelhas, com as rosas brancas, vocês podem fazer também, tá? Vamos lá para. Olha, gente, já estou na nona dica. Lavanda. Para quê? Para tirar o cansaço, tirar a depressão, tirar a tristeza. A lavanda, gente, é em tudo. A lavanda, ela serve para você tirar aquele cansaço, sabe? Tirar aquela tristeza, tirar aquela depressão que você não tem coragem de levantar de manhã, aquela não tem vontade de fazer as coisas. Não se preocupe. Tome o banho de lavanda. Vamos lá para o décimo agora, gente. Você que quer equilíbrio, purificação, vamos tomar banho, gente, de 7 folhas de louro, do pescoço para baixo. Depende da religião, a etnia que você segue, tem muitos que tomam da cabeça para baixo. Então, isso depende muito da religião que você é, depende muito da etnia que você é, entendeu? Então, isso é maravilhoso. Então vamos lá para 11, gente, para tirar a energia de casa. Aquela energia que está pesada dentro da sua casa, você não sabe o que fazer. Gente, normalmente a gente usa arrueira. Arrueira, se você não tiver como plantar na sua casa, plantar ou colocar um vaso na frente da sua casa, o que que você vai fazer? Você vai pegar 7 folhas dela e fazer um saquinho. E vai colocar, por exemplo, na sala da sua casa. Você vai colocar a arrueira lá. E vai deixar aquele saquinho que ela vai tirar as energias negativas da sua casa também. Vamos lá para. Ó, tô para 11 já foi, hein, gente? Vou para 12 agora porque eu fiz algumas a mais para vocês porque eu estava empolgado em fazer. Sálvia, gente. A sálvia, para que que ela serve? Para purificação. Quebra de maldição, quebra de pragas. Você vai pegar a sálvia, vai ferver, tá? Vai ferver e vai fazer uma limpeza, tá? De preferência a sálvia, você pode fazer na sua casa ou você pode tomar um banho do pescoço para baixo, tá? Ou fazer só o escaldapé. Ou se você sentir vontade, falar, não vou fazer o banho, você esfrega na sua mão. Esfrega nos pés, gente, para tirar aquela quebra de maldição, quebra de pragas, né? Isso é muito bom. Vamos lá para, olha, 13 agora, né, gente? Tá vendo? Mais dicas do que eu tinha falado. 11 ervas poderosas, já tô na 13. Então, a citronela. A citronela, gente, para quem tem dificuldade de dormir, problemas com pesadelo, a citronela ajuda bastante vocês. A citronela vai abrir uma energia maravilhosa para vocês. Você não consegue dormir, você sempre está tendo aqueles pesadelos que você não quer ter, você está tendo sonhos que. Pô, o que que eu estou sonhando com isso? Então, a citronela vai te ajudar. Então vamos lá para 14 agora, gente. Quem é na sua casa que não tem a espada de São Jorge? Um vaso de espada de São Jorge na sua casa sempre faz bem, te ajuda para quebrar as energias negativas. Tem um vasinho de espada de São Jorge, é sempre bom.
Agora, para você que fala, pô, mas eu não tenho facilidade, Wagner, de achar as ervas, de colher as ervas, de pegar as ervas naturais. Compre ervas secas, mas sempre num lugar com que você confie. Aonde você vê lá marcado sete ervas, tem sete ervas. Aonde você vê marcado 21 ervas, tem as 21 ervas. Então, você tem a certeza do lugar que você compre, porque tem abre caminho, tem limpeza, quebra demanda. Então, vocês prestem atenção se o lugar que vocês compram é o lugar certo, tá? Boa noite, Elizabeth, Ana Carolina, Karina, boa noite, Maria José, boa noite, Débora Martins, boa noite. Deixa eu ver aqui também no YouTube, boa noite para o YouTube também, boa noite para o Periscope. Gente, agora eu vou dar a dica que é a número 15 para vocês, tá? Essa é um banho do poder. Então vamos anotar direitinho aí, tá? Ah, Ju Greco, tem problema de pegar a erva do vizinho? Não. A partir da hora que o vizinho ele te autorize, né? Nada de pegar sem pedir, né? E não esqueça de pedir também para a natureza, tá? Licença, tô retirando um pouco das suas folhas para me ajudar a ajudar a minha família também. Vamos lá, gente, o banho do poder. Vamos lá. Sete folhas de lavanda. Um galinho de arruda. Sete folhas de alecrim, uma folha de guiné, três folhas de manjericão, sete folhas de sálvia, três punhados de grama. Aí você vai pegar tudo isso aí, gente, vai colocar no. Quem não tiver uma panelinha, tiver uma cumbuca, você vai macerar ela, vai macerar tudo isso, tá? Com um pouquinho de água, entendeu? E aí sim você vai tomar banho. Do pescoço para baixo. Isso vai. É o banho do poder. É o banho que vai ajudar vocês. Tá? É o banho que vai ajudar muito a vocês. Eu mesmo hoje, eu comprei arruda seca, né? Que eu vou fazer uma defumação aqui na TV Galáctica. Vou fazer uma defumação aqui no Espaço Galáctica. Comprei não, né? Eu ganhei da minha amiga Alexandra. Uma boa noite aí, Alexandra. Ela trouxe para mim. Lá da cidade de Embu das Artes. Trouxe também os banhos para mim, que eu também tenho que tomar banho. Isso é muito bom, gente. Para você que acredita em ervas, é tudo, gente. Porque você vê, eu sou reikiano xamã. E eu fiz o curso de ervas, de benzimento. Fiz o curso de ervas para banho. Então, eu confio muito nas ervas. Porque as ervas, ela vem ajudar a gente. Tá? É que nem você fala assim, mas eu às vezes estou sem energia. Uma energia boa para você é o sol. Acordar de manhã, falar bom dia, sol, bom dia, natureza, bom dia, vida. E você falar sempre, eu posso, eu quero, eu consigo. E hoje, para encerrar o meu programa, gente, eu trouxe aqui, ó, os 72 nomes de Jesus, tá? Eu vou fazer junto com vocês para aqui pendulando, tá? Vou levantar um pouquinho para mostrar para vocês, pendulando e pedindo a cada um de vocês na hora que eu estiver pendulando que vocês façam seu pedido, tá? Que eu trabalho com a mesa dos Acturianos também, trabalho com várias terapias e estou aqui para passar para vocês toda quinta-feira uma novidade. Semana que vem, gente, 10 dicas sobre cristais, tá? O que o cristal ajuda na sua vida, tá bom? Então não esqueçam. Quinta-feira que vem, às 21 horas, programa com Wagner Dorin, dando 10 dicas para vocês sobre cristais. Então vamos lá, gente. Façam seus pedidos que eu estou fazendo agora com o pêndulo aqui, nos 72 nomes de Jesus, pedindo a saúde, pedindo para vencer os conflitos, refinamentos, o amor, enxergar a beleza, força para as grandes decisões, a visão criativa, proteção para as viagens, proteção para os mestres, uma boa noite, afastar os vícios.
a concentração, a fertilidade, a disciplina, vencer os tiranos, os bons relacionamentos, ser contemplativo, esperança, compartilhar, cura no mundo, combater o pânico, romper com a repetição, a paz, um relacionamento, harmonia para o relacionamento, revelar os tesouros ocultos, eliminar as dívidas, a prosperidade, julgamento mais brandos, combater os compulsos, consciência da semente, equilíbrio emocional, eliminar sofrimento pela visão, aproximar-se da luz, autocrítica, afastar os inimigos, memória criativa, afastar os anjos da morte, propósito fértil, eliminar idolatrias, humildade, gratidão, fortalecimento das amizades, a força para atravessar deserto, reconectar com a força de luz, remover as cascas da visão, purificação, a bênção pura, momentos de presente, pensamentos, ação, visão contente, renovação, visão invisível, força da vida, sabedoria e proteção à matéria. Uma boa noite para vocês. Que Deus abençoe vocês. Que Deus ilumine a cada um de vocês. Não deu para me falar os 72 nomes, senão... Uma que eu não estou enxergando muito bem, né? Mas duas é que daqui a pouco já começa o próximo programa para vocês. E hoje eu estou aqui com a Doriana Tamborim. Vou pedir para ela fazer um programa também, logo após o meu, para vocês também. Para ela fazer ao vivo. Que Deus abençoe vocês, que os acturianos iluminem vocês. Que a gente consiga todos estar na quinta dimensão, abrindo as energias, abrindo a paz, o amor a cada um de vocês. Uma boa noite e muita luz a todos. Gratidão, gratidão mesmo.